Aí posso ser ferro jogar com a tia, os caras que sai. É da edição, viado. O cara tava de hack contra ele, tá ligado? Ah, não. É pique que o cara jogou aqui. Bater em hack. Ok, deve ter falado, cara, deixa eu matar você aí, mano. Mas se o cara tiver muito do seu jogo, ele mata um rádio emulador? Aham. Essas músicas aí de plug é muito bom, viado. Meu Deus. Bora, xereca com força, mulher. Bem coladinha, perfil do pau.